Sejam todos bem-vindos ao canal de leitura da Inês. Sintam-se à vontade para dar likes, compartilhar o conteúdo e se inscrever no canal. Lembrem de ativar o sininho para receber notificações de novos vídeos de leituras de histórias interessantes. O velho sultão. Há muito tempo, havia um camponês que tinha um cão fiel chamado Sultão, que quando envelheceu, perdeu todos os dentes e já não podia abocanhar uma presa. Certo dia, quando o camponês estava na frente de casa com a sua mulher, ele comentou: "Amanhã pretendo matar a tiro o velho sultão. Ele não tem mais nenhuma utilidade." A mulher, que sentia pena do fiel animal, disse: "Já que ele nos serviu durante tanto tempo com honestidade, poderíamos pelo menos mantê-lo conosco e alimentá-lo até o fim de seus dias." "Que tolice, mulher!" disse o marido. "Você é uma boba. Não lhe restaram dentes na boca, e os ladrões agora, que podem escapar, perderam o medo dele. E mesmo que tenha nos servido bem, em compensação, ele sempre foi bem alimentado." O pobre cão, que estava deitado ali perto, estirado ao sol, ouviu tudo o que disseram e ficou triste em pensar que o dia seguinte seria o seu último dia. Ora, ele tinha um bom amigo, o lobo, e à noitinha foi escondido até a floresta se queixar do destino que o esperava. "Ouça, companheiro", disse o lobo. "Coragem, vou ajudá-lo. Já pensei em um plano. Amanhã, seus donos vão preparar o feno e vão levar com eles o filhinho, porque não haverá ninguém em casa. Durante o trabalho, eles, em geral, deixam o bebê na sombra de uma moita. Você se deite como se fosse montar guarda. Então, sairei da floresta e roubarei a criança. Você deve correr rápido atrás de mim, como se quisesse socorrer a criança. Vou deixá-la cair e você a apanhará e a levará para os pais. Eles pensarão que você a salvou e ficarão agradecidos demais para lhe fazer mal. Pelo contrário, seu prestígio crescerá e eles nunca deixarão de que lhe falte nada." O plano agradou ao cão e os dois o executaram tal qual como foi proposto. O pai gritou quando viu o lobo atravessar o campo com o seu filho na boca. Mas quando o velho sultão o resgatou, ficou felicíssimo, acariciou-o e disse: "Nem um fio do seu pelo sofrerá mal algum e você terá o suficiente para comer enquanto viver." Em seguida disse a mulher: "Vá imediatamente em casa e prepare uma sopa para o velho sultão, para que ele não precise mastigar, e traga o travesseiro da minha cama. Vou dá-lo para ele se deitar." Daquele dia em diante, o velho sultão passou tão bem quanto poderia desejar. Pouco tempo depois, o lobo lhe fez uma visita e se alegrou que tudo tivesse dado tão certo. "Mas, companheiro", disse o lobo, "você precisa fazer vista grossa. Suponha que um belo dia eu roube um dos carneiros gordos do seu dono. Hoje em dia está difícil ganhar a vida." "Não conte com isso", respondeu o cão. "Tenho que permanecer fiel ao meu dono. Nunca permitirei isso." O lobo, achando que o cão não falara a sério, veio sorrateiramente à noite e tentou roubar um carneiro. Mas o camponês, a quem o fiel sultão comunicara a intenção do lobo, ficou à espreita e lhe deu uma surra daquelas, com um malho de debulhar cereais. O lobo foi obrigado a fugir, mas gritou para o cão: "Espere só, seu malvado, você vai me pagar." Na manhã seguinte, ele mandou o javali convidar o cão para ir à floresta resolver a questão com um duelo. O velho sultão
não conseguiu encontrar um padrinho, exceto o gato, que tinha somente 3 pernas. Quando os 2 partiram, o pobre gato capengava, empinando o rabo de tanta dor. O lobo e seu padrinho javali já estavam em posição, mas quando viram o oponente vindo, acharam que ele estava trazendo uma espada, pois confundiram o rabo empinado do gato com uma espada. E porque o pobre animal mancava nas 3 pernas, pensaram, no mínimo, que toda vez que o gato parava, estava catando pedras para atirar neles. Os 2 se amedrontaram. O javali se escondeu em uma moita. O lobo saltou para cima de uma árvore. Quando chegaram, o cão e o gato se espantaram de não ver ninguém. O javali, porém, não conseguira esconder o corpo inteiro. Suas orelhas tinham ficado de fora. Enquanto o gato estava examinando o local cautelosamente, o javali mexeu as orelhas. O gato, achando que era um ratinho, pulou em cima e atacou com vontade. O javali se assustou e fugiu gritando: "O culpado está trepado na árvore!" O gato e o cão olharam para cima e avistaram o lobo, que, envergonhado de ter se mostrado covarde, fez as pazes com o cão. Fim.